E aí, nossa, nem sei como te agradecer. De boa, normal. Bom, agora eu vou dormir. Já tá tarde. Boa noite, Lune. Mua. De todos pra ganhar o desafio. Ganhar bolo. Eu não quero. A avó brigava com ele. Minha mãe tinha um cabelo roxo. O nome dela era... No outro dia aconteceu uma coisa que ninguém esperava. Uma coisa muito legal e boa pra sua Lune.